Bom dia, crianças! Tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem e que vocês continuem se cuidando, hein? Sempre lembrando de lavar as mãos várias vezes ao dia, sempre utilizando a máscara de maneira correta, que é sempre cobrindo tanto o nariz quanto a boca. E se você precisar sair de casa, sempre evitar aglomerações, tá bom? Pessoal, hoje nós vamos dar aqui continuidade, né, aos nossos vídeos. E hoje a gente vai fazer um treino em seu cérebro. Então nós vamos fazer um joguinho que ele é conhecido, mas não significa que você conheça. E esse jogo ele se chama Tangram. Então ele é um jogo que ele é utilizado algumas formas geométricas para que você consiga concluir o seu objetivo, que normalmente são desenhos, né? Você terá um desenho e você tem que preencher esse desenho com essas peças. Eu vou colocar uma meta para vocês. Tá? É uma quantidade de fases que eu quero que vocês atinjam. Vai ter muito mais do que isso, mas não tem essa necessidade. Por quê? Porque a gente tem que ir aprendendo aos poucos, tá bom? E é uma atividade que ela te proporciona muito a questão do raciocínio lógico. Então ele te ajuda muito a ter essa percepção também espacial, de observação. Você conseguir ver uma figura e aonde essa figura pode se encaixar, certo? Então eu vou fazer com você aqui, passo a passo, com muita calma, para você entender direitinho. Então você vai assistir o vídeo. Se você tiver um outro aparelho, você vai fazer ao mesmo tempo. Se você não tiver um segundo aparelho, você assiste o vídeo e depois você que terminar o vídeo, você vai lá e você faz todo o processo, tá bom? Então vamos lá. Primeiramente, o que que você vai ter que fazer? Você vai ter que abrir uma tela de busca aí, ou você vai direto lá na barra de ferramentas. Eu vou só diminuir aqui a minha tela. Você vai direto na barra de ferramentas, tá? Ó, lá na barra de ferramentas, que é lá em cima, e você vai digitar Racha Cuca. Então eu vou colocar o site inteiro, ó. www.racha, e depois o Cuca, Cuca, rachacuca.com.br. E aí você vai dar o Enter, né? E vai esperar abrir aí, vai depender do tempo da sua internet. E aí nós teremos vários tipos de jogos, tudo jogo de raciocínio, alguns outros que não é tanto, mas o que eu vou trabalhar com vocês é só objetivando o raciocínio, fazer você pensar, fazer o seu cérebro pensar, tá bom? Abriu aqui, você pode ver que tem várias palavras aqui em azul, onde dentro de cada palavra dessa existe vários jogos. Nós vamos aqui em raciocínio, ó, o quarto, ó, tem o home, os jogos, o lógica e o raciocínio. E a gente vai vir aqui embaixo, ó, vai abrir um monte, nós vamos aqui, ó, Tangram, tá bom? Clico em Tangram e ele vai te aparecer aí, ó, todas essas formas aí, ó, tá vendo? Que vai até o número 72. Nós vamos usar tudo isso? Não, nós não vamos fazer até o 72. Nós vamos fazer aqui até o 6, tá bom? Então, eu vou fazer algumas com vocês. Eu não vou fazer até o 6, eu vou deixar para vocês algumas. Eu vou fazer algumas para vocês poderem entender. Isso não significa que na hora que você for fazer, você vai fazer exatamente igual. Provavelmente sim, mas aí a gente vai saber se a sua memorização também está boa. Então, isso também vai ajudar a trabalhar na memorização. Como que eu faço para jogar? Eu vou clicar nesse primeiro aqui, ó, tá vendo? Ó, tá escrito aqui Tangram, né? O sinal de jogo da velha, o hashtag lá que ficou famoso, né? Número 1. Então nós vamos fazer essa primeira fileira aqui, ó. Nós não, vocês vão fazer até os 6, tá bom? Não precisa ir até os 72, porque isso a gente vai aumentando aos poucos. Pronto, como que é o jogo? Eu vou rolar aqui um pouquinho a barra para baixo, né? Para conseguir ficar toda a tela aqui, ó. Então as peças estão aqui, ó. Tá vendo? Ó, eu tenho dois triângulos grandes, um triângulo médio, dois triângulos pequenos, um quadrado e quase um losango, né? Você pode ver que quando... Não é um losango isso aqui, tá? É um retângulo, um paralelograma, se eu não me engano. Eu não tenho certeza do nome dessa forma geométrica, mas isso também não importa. Quando eu clico na forma, eu posso trazer aqui, você pode ver que tem setas, ó, onde eu posso girar tanto para um lado quanto para o outro, tá bom? Então, nós temos que preencher
toda essa forma branca, tá? É uma outra forma aqui, ó. E com essas peças aqui, não sobra nenhuma peça e não sobra nada em branco. Então vamos lá? Eu vou fazer essa primeira aqui. Vamos ver se eu acerto de primeira, né? Aí eu tenho que pensar um pouquinho nas peças. Deixa eu colocar essa aqui embaixo. Não, vou colocar essa embaixo. Ó, poderia ser aqui. Acho que não, porque olha o buraco que fica aqui, ó. Então eu vou colocar ela já deitada. Vou colocar ela deitada aqui. Agora nós temos, deixa eu ver se essa aqui vem para cá. Bom, essa entra aqui. Vamos tentar esse triângulo aqui dar uma deitadinha nele. Será que eu já vou conseguir de primeira? Será? Às vezes eu tenho que tirar uma peça ou outra. Não significa que sempre será da mesma maneira. Mas eu acho que aqui já vai dar. Vou colocar essa aqui. E agora restou só essa daqui, ó. E aí eu desço ela. Pronto, ó. Preenchi toda a parte branca. Completei as peças. Ele vai brilhar, vai dizer se eu passei ou não. Olha lá, aparece esse Genial, que é também de um outro site, que eu já cheguei a passar para vocês. E aí eu vou para a próxima tela, tá? Agora eu vou aqui, ó. Desço um pouquinho, né? Rolo um pouquinho para baixo, ó. E tá aqui, ó. Tangram 2, para não ter que voltar tudo. Clico. Espero abrir, já está aqui em cima, ó. Vou grifar Tangram 2. E aí nós viemos aqui para essa nova forma. Então, vou tentar fazer essa também. Então, é um jogo de muita paciência, que você tem que ter a calma, tem que perceber, tem que prestar bastante atenção. Eu vou colocar aqui, já vai dar certo? Ó, se eu colocar aqui, provavelmente não, porque olha esse pedacinho aqui, ó. Não tem nenhuma peça com esse pedacinho. Então, já sei que ali eu vou perder tempo, se eu for daquele jeito ali, né? Vamos tentar de uma outra forma. Opa, aqui, ó, é uma forma interessante, ó. Sobra um triângulo aqui, já vou até colocar um triângulo. Significa que vai dar certo? Não sei. Não significa que só porque eu comecei bem vai dar certinho. Pode ser que eu tenha que mudar. Deixa eu inverter. Opa, eu tenho uma peça grande aqui, eu já tenho que pensar nessa peça, né? Bom, aqui ela se encaixaria tranquilo. Acho que essa daqui eu já consegui finalizar, hein? Ou não? Será? Vamos ver. Giro essa daqui. Ok, ó. Já finalizo aqui a segunda tela. Ó. Poderia ter sido com outras posições as peças? Talvez sim, se você conseguiu de outra forma. Não tem só o que é certo e errado, ó. Sempre que ele termina, ele aparece esse gênio aqui, ó, mostrando que seu cérebro está trabalhando. Desço um pouquinho, né? E vou lá para o 3, ó. Você vê que começa a mudar as formas, né? Aqui já tem um, como se fosse uma chaminé. Eu não sei se cabe uma grandona aqui, ó. Será que já daria certo essa? Vamos fazer o teste, né? Se não der, monta de novo, ó. Vou colocar esse aqui. Aqui só daria certo se eu colocar um quadrado, né? Inclinado, senão não tem como eu chegar lá. Vamos ver. Às vezes a peça, você vê que aqui não vai caber, você já muda. Ó, aqui já vai dar erro. Olha o pedacinho que sobrou aqui, ó. Quer ver, ó? Já nem entra aqui esse verde, né? Ó, não tem nenhum lugar que eu consiga encaixar. Já sei que não dá certo aqui. Então, já vou fazer outra forma. Vou colocar esse azul, como se fosse aquela chaminé, né? Imaginar aqui que é uma fábrica, né? Opa! Rodei demais. É só clicar e arrastar o mouse que ele já vai, tá bom? Bom, agora vamos tentar inclinar essa daqui. Deixa eu ver se vai ficar um tamanho bom. Não, não vai ficar um tamanho legal. Vou jogar ela aqui então, já. Aqui não vai caber. Então vamos lá. De repente você já está vendo aí a possibilidade. Eu já sei que aqui também não vai funcionar. Vamos ver esse quadrado aqui, se dá algum. Não, também não. Vou rodar essa verde que eu já acho que não vai fluir desse jeito, ó. Opa! Aqui já pegou ponta com ponta. Se eu preciso de uma peça grande, vamos analisar aqui se ela entra aqui, ó. Opa! Aqui ela também entra.
mas ela também entra aqui embaixo, ó. Fazendo uma ponta aqui, ó, como se fosse um pipa, né? Agora acho que foi uma boa jogada. Acho que agora vai funcionar. Eu acho que agora vai dar certo. Oh, por que que eu tirei esse azul? Já estava certinho aqui. Bom, aqui eu já percebi que vai dar certo também, ó. Coloco este aqui. Tá vendo? Tem que ter paciência. Ah, eu tinha isso decorado? Não, não tinha isso decorado. Eu já joguei? Já joguei. Mas não decorei, você não decora a posição, é difícil, são muitas peças, né? Normalmente são sete, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, e são sete peças. Vamos para a quatro e a última que eu vou fazer com vocês. Depois eu vou deixar a cinco e a seis, que é esse pássaro aqui, ó, parecendo um pássaro, um pato. Vocês decidam o que vocês querem que ele seja. Vamos para a quatro, essa é a última forma que eu farei com vocês. Depois é por sua conta e você vai escrever lá para mim. Então vamos ver. Olhando rápido, parece que essa tá bem fácil, né? Mas eu posso estar enganado. Vamos ver se é isso mesmo. Essa vem para cá. Essa vem para cá. Posso colocar isso aqui, ó. Você viu que eu quase nem mexi na posição? Opa, já vi que não vai dar certo aqui, ó. Não cabe o quadrado. Vamos rodar essa peça aqui de uma outra forma para ver. Aqui não entra, ela não encaixa. Aqui ela, se ela colocar aqui, não vai caber o quadrado, ó. Opa, gostei dessa. Eu gosto quando é difícil, hein? Já sei que eu vou ter que mudar alguma coisa aqui. Então vamos tirar esse. Não, vamos rodar esse assim para ver se vai, se aqui cabe o quadrado. Primeiro vamos testar o quadrado, ó. Ó, já vi que o quadrado não vai caber também dessa forma. Eu tô achando que esse roxo e esse verde não podem ficar aí. Vamos ver aqui, ó. Se eu colocar o amarelo para cá, aqui cabe um quadrado, ó. Aqui cabe um quadrado, mas vai ficar péssimo ele aqui, né? Vamos ver. Ó, e não vai caber esse triângulo. Já sei que esse roxo e verde não podem ser grudados, não podem ser nas pontas. Vamos tentar uma outra forma. Vamos ver se aqui entra. Não, porque vai sobrar um pedaço. Ou já estou achando que eu vou ter que deixar essa para vocês resolverem. Ah, aqui entrou o quadrado. Acho que agora foi, hein? Será? Esse aqui, aqui? Não, esse não pode ser aqui, ó. Onde que eu vou colocar esse retângulo aqui meio torto, né? Então já sei que não pode ser o azul. Se o azul for aqui, hein? Será que dá certo? Acho que agora vai dar, hein? Ó, se eu colocar aqui, não entra, não vai entrar o vermelho, né? Não vai caber. Vamos rodar mais. Não dá para rodar para outro lado. É, já vi que não pode ser aqui também. Então, vamos tirar ele daqui. Vamos ver se eu rodo ele ao contrário, né? Vamos ver agora. Aqui também não vai dar. Opa, esse ficou mais difícil. Vamos iniciar com essa peça que está dando bastante trabalho. Vamos rodá-la. Vou colocá-la aqui num canto. Vou puxar esse azul que é maiorzinho. Aqui eu já vi que ele não entra. Será que ele entra aqui embaixo? Também não. E se eu rodar ele? Será que se rodar vai ficar bom? Vai ficar péssimo, né? Opa, aqui ele entrou. Agora vem o azul. Agora sim! Vai o vermelho lá, ó. Então tá vendo? É um jogo de paciência. Você tem que ir mudando as peças, observando, ó. Ok! Aqui foi, tá? Então vai aparecer lá o gênio. As sete peças concluídas. Ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete aqui embaixo. O Tangram sempre ele tem sete peças, tá? Não sei se existe alguma variação. Aí vai vir o 5 agora. Eu vou clicar aqui, mas eu não vou nem tentar fazer. Por quê? Porque ele vai ser com vocês, tá bom? Então, pessoal, agora vocês têm aí a tela 5 e a tela 6 para concluir. Se vocês conseguirem, escreva para mim no final do vídeo. Coloca lá no comentário se você achou fácil, se achou difícil.
Se você não conseguiu, também pode colocar, não tem problema nenhum. Nós estamos aprendendo a trabalhar essa questão de, a gente chama isso de espaço temporal. Ver o espaço da peça, que ela entra, que ela não entra, analisar a figura para ver se ela cabe dentro do desenho, certo? Então, pessoal, é isso. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês gostem desse jogo e até o nosso próximo vídeo. Aquele super beijo e tchau, tchau. Fui!